tira todo mundo da cama e desperta pra vida. Anderson Freire, Efésios 6. Bom dia, amigo, pra minha amiga aí que está mandando. Eu sou tímida do Vale. Ah, meu Deus. A Leila. Tô ligadinho no programa todos os dias, mas eu sou muito tímida pra gravar um áudio. Que isso, Leila? Fica à vontade. Manda um oi pra minha irmã Lilian, de São Paulinho, Presidente Kennedy. Tô com vergonha.